Olá, olá! Muito boa tarde a você que acompanha o Super Esporte dessa segunda-feira. É, a partir de agora você acompanha o melhor programa de esportes da televisão brasileira. E sim, sim, nós vamos te trazer todas as informações do Campeonato Brasileiro Série A. Tem também o acesso do Santa Cruz lá de Pernambuco para a Série B. Que beleza, que coisa chique, muito bem. Bom, uns entrando na Série B e outros voltando para a primeira divisão. Então você vai ver também como foi a partida entre Palmeiras e Paraná. Verdão que já está praticamente com a taça da Série B nas mãos. Mas agora a gente vai para o intervalinho jogo rápido e volta daqui a pouco. Até já. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. A gente volta com o Super Esporte agora para falar de tênis. Na Cidade Luz teve tenista consagrado levantando mais um título na carreira. Bom, apesar do alemão Sebastian Vettel, que hoje eu aprendi com o Rodolfo lá da redação que fala Vettel e não Vettel, já ter garantido o seu tetracampeonato esse ano na Fórmula 1, ainda tem mais duas etapas para os outros pilotos mostrarem algum serviço, né, gente? Vamos lá, né? 17 de novembro no GP dos Estados Unidos e depois no dia 24 de novembro, aonde? Aqui, no meu Brasil brasileiro. Vamos falar agora da Série B de bola. Já garantido na primeira divisão, o Palmeiras buscou o empate contra o Paraná e já pode ser campeão na próxima rodada diante do Joinville. Boa tarde, Flávio Boa Prado. Boa tarde, Anitta. Eu tô com roupa de festa, tô bonita? Tá muito. Foi muito. Em sua homenagem. Muito obrigado. Pra você me levar pra jantar lá no Alfama dos Marinheiros. Que maravilha! O senhor Jerônimo Gomes. Então tá falou bom. Uma noite Vou de usar esse especial. Vestido, hein? Tá combinado. Tá ó, ótimo. Abertinho atrás, produção das meninas lá do figurino. E aí, que tal o jogo do Palmeiras? Prado, você se recorda que ontem à noite estivemos juntos, não é? Sim, perfeito. Eu e você, você e eu. Mesa redonda. E mais outras pessoas também, né? Perfeito. Não estávamos sozinhos. Não. Tá? Não. E aí você comentou no mesa da vitória do Santa Cruz lá de Recife. Foi lindo. Foi... De suspensão, porque entrou na justiça comum. Felizmente o Betim não ganhou. Tinha que ganhar quem joga e quem dentro de campo que não faz picaretagem e paga os jogadores. Você já quer convocar o seu xará para a seleção brasileira? Já tá... O caça-rato? É, caça-rato. Eu prefiro o Big Mouse. Bom, ó, lá na Vila Belmiro, o líder Cruzeiro venceu o Santos e ficou ainda mais próximo do título do Brasileirão. Dá uma olhada. Na Vila. Bom, você sabe que a galera do Santos protestou que foi uma beleza, né? É porque o Claudinei não colocou o Pelé, não colocou o Coutinho, ele não colocou. Tem razão de reclamar, né? Tava lá o Pelé esperando pra entrar. Que não, mas que falando sério agora, o que, que você acha deles protestarem? Eu acho que tem esquema por trás. Pô, vendeu o maior jogador do Fé de brincadeira. Fez o que dava pra fazer, fez até mais do que. E domingo que vem tem Cruzeiro e Grêmio. Né? No Mineirão, já pode ser campeão, é isso? Provavelmente vão jogar a suspensão para o outro jogo, que é contra a Ponte Preta. Melhor tira. Tá bom, seu Flávio. E lá na Série D teve campeão também, né? É, o Botafogo da Paraíba. Isso, é. Fala, Flávio Prado. Não tem como não falar do Aloísio, né? É, superação é a palavra bem colocada pelo Muricy. Não. E o Atlético Nacional, tá doido, não vai cair mais. Então, vai ter influência, sim. Eu acho que tem influência e tem que jogar com o que puder. Dá todo o gás lá em Medellín, sem o ganso. E depois ver o que pode fazer no jogo da volta, dependendo da viagem e tal, contra o Atlético do Paraná. O que conseguir na volta é lucro, né, Flávio? O que significa que talvez o Cruzeiro não consiga ser campeão, porque provavelmente São Paulo não terá forças físicas para ganhar do Atlético Paranaense. Tá bom. Ó, vem cá, deixa eu mudar um pouco de câmera, né? E o rei do empate? Não é o da batida, é o rei do empate. Empatou mais uma dessa vez. É, foi lá na Bahia. O Corinthians foi a Salvador encarar o Vitória. Se liga aí. Tá russa a coisa, hein? Tem um filme chamado Feitiço do Tempo. E passando perto do Fluminense, aliás, é a minha esperança para que a nega véia não caia. Ai, o Fluminense. Escuta, Fernando, você me falou que a gente vai ver como é que tá a classificação, é isso? No olho aqui, de olho no lance. Cadê? Tá lá, Cruzeiro, que tá aqui. É, né? E Vitória, 48 pontos. São Paulo, 46. São Paulo que conseguiu ir muito bem. Vamos ver os outros gols, então. Acabou com o Criciúma, a Ponte, pessoalzinho lá de baixo, né?
Pessoalzinho lá. Ah, mas de o pessoalzinho que tá subindo. Olha aqui. Aqui, ó. Finalmente o Gum fez alguma coisa que presta pela Ponte Preta. Essa praga ficou lá só dando fé. E não vou com a cara do Jorginho mais que tá na ponte. Rebaixado. Pois é, e não vou com a cara do Jorginho que tá na ponte. Mas eu tenho que torcer contra o cara que eu não gosto em detrimento do cara que eu gosto. Faz parte da vida. Vamos dançar? Não, que música é essa? Eu achei que era uma música mais, sei lá. Mas você falou que ia dançar comigo, então vamos de mão dada, embora? De mão dada, tudo bem. Assim, porque assim, ó, porque hoje eu tô muito composta. Você tá muito elegante, tá muito lento. Vamos por aqui, por onde? Vamos.